Começando mais um vídeo, já deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Lição de hoje, lição com 2S. Hoje, Cui, nunca faça aquilo que você não sabe. Já fez merda, já fez merda. É idoso, cara, é idoso. Fala, cara, caça de grilo. Dá o papo. Não, viu? Olha a sua beca, mano. Você tá aí, mano. É o quê? Dá um papo. E a sua, mano? Tem condição nenhuma, Zé. Estilo, caralho. Tá de empresa. Bota na cabeça aqui. Estilo não é mar. E aí, Graminha MC? Solta um sample de guitarra. Igual que as bailes das antigas, né? Que tu ia. Daquela época, pode tá crer, pode crer. O que você tá fazendo aí que você tentou fazer e explodiu? Não, Zé, eu fui trocar o nitro do meu carro aí, Zé. Puta que pariu, velho. Tomara que ele esteja de boa, Zé. Vai usar esse carro mesmo na parada hoje? E saiu um escapamento sinistro dele aí, Zé. Você tá ligado que meu carro é melhor do que eu sou na arrancada, né? Zé, qual aquele Lisa? É, o Scottzinho ali, ó. Aquilo ali é melhor, Zé? Hã? Deixa eu te dando um papo, fi. Vamos botar nessa retinha aqui? Como é que chega primeiro? Vamos, Zé. Chega aí, traz aí. Eu tô vendo, vi. Tá, parece uma abóbora, caralho. Deixa eu te dar. É Halloween essa porra? Eu já te falei, mano. Você vai dar valor nas minhas paradas. Você tá tirando meus paradas. Calma aí. E aí, mano? Ih, vai usar nitro não. Eu tô sem, caralho. Tá preparado pro dragão aqui, Zé? Eu tô sem nitro, caralho. 3, 2, 1, vai. Oh, eu ouvi! Não dá de doido não que eu ouvi. Não, eu ouvi o nitro. Aí, ó, você viu essa fumaça aí, mano? Negativa, eu ouvi o nitro. Não vem de doido, não. Zé. Pode voltar, pode voltar. Se eu fosse com o Scott, eu podia jogar esse treino no hit aqui, Zé. E ele ia perder, tá? E ele ia perder. Ele chega a 350, tá? Só pode ficar de boa. Ah, que Scott chegar a 350. 350, Scott. Mentira, mano. Você tá falando sério, Zé? Sério. Não vai correr com ele, então. A gente vai até lá em cima, lá com ele. Não vai correr com ele, então, velho. Caralho, doidão. Que é, irmão? Quantos você tem? Eu tenho um 17, por quê? Oxi, ele já tá dirigindo nessa porra? É lógico, caralho. Qual é seu nome, moço? Qual é teu nome? Rapaz, meu nome é Tiringa nessa porra. Por que você tem esse facão aí? Rapaz, isso foi o que eu descobri mesmo. Deixa eu mostrar você, tá vendo isso aqui, ó? Que é isso, olhou. Tiringa? Olhou, ah, Tiringa. Porque você não viu, não tem olhou? Que falar da porra. Tu é brabo, Tirinha? Tu é brabo, caralho? Tu é brabo? Senta no canavial aí, rapaz. Rapaz, eu quero que se foda. Ô, Tiringa, você é o maior chupa-rola da história. Corre, Bill. Ai, cara, tô rindo demais. Corre, Bill. Cadê? Eu vou entrar dentro. Aê, burro pra caralho. Tá mancando, bicho burro, velho. Tiringa, você tá mancando? Terceira essa porra. Desce, e aí? Como é que nós vamos resolver isso aí, Tiringa? Rapaz, agora eu só não corro atrás de você porque eu não posso. Com certeza, a idade não deixa. Deixa eu te perguntar, mano. Ô, Tiringa. Se tu der uma mamada certinha no médico, a gente ajuda, pô. Tá de boa. Rapaz, por que você não dá? Eu tô de boa, cara. Eu tô tranquilão, velho. Você que é grão. Coloca a bunda aí, já caga aí. E brinde aí, ó. Cuidado. Ô, Tiringa, senta em cima aqui, ó. Senta em cima e rebola aqui, ó. Vem, vem. Senta em cima aqui, Tiringa. Aqui, ó. Tiringa, Tiringuinha. Rapaz, vou matar esse cara. Vem, Tiringa. Sério, irmão, olha aqui o bagulho rapidão. Na moral, Tiringa. Por que você não dá uma pegada aqui? Agora
agora, tô falando sério. Deixa esse fela da puta. Tiringa. Mata não, caralho. Dá uma pegada aqui, Tiringa. Dá uma pegada aqui, Tiringa. Rapaz, tá vendo? Mas ele tá revoltado. Ele tá, pô. Ele tá revoltado. Eu vou matar, sem falar da porra. Vai matar o caralho, Tiringa. Chega aí, que Tiringuinha, Tiringa. Chega uma parte aqui. Tiringa. Isso, Tiringa, bate no carro. Chega mais perto dessa porra. Eu tô aqui, vem, eu tô aqui, ó. Opa, Tiringa. Opa, opa. E aí, Tiringa? Rapaz, eu vou cacer pra esses carros. Tererirarará. Tererirarará. Aqui, Tiringa, ó. Dá uma pegada aqui, Tiringa. Aqui, Tiringa, aqui pro céu. Você vai precisar de remédio de pressão aqui, Tiringa. Aqui, ó, dá uma pegada aqui, Tiringa. Você não vai entender, não, dá uma pegada, vai lá, Tiringa. Lá, dá uma pegada. Dá uma pegada, Tiringa. Ai, Tiringa. Dá uma pegada, Tiringa. Dá uma pegada. Dá uma pegada, Tiringa. Ai, ó. Ô, Tiringa, eu tô lendo os comentários aqui, tá ligado, Tiringa? Sabe o que eles estão falando aqui? Eu tô na dúvida de ser chupa ou engole. E aí, Tiringa? Você tá na área do Paraguai, Tiringa. Eu quero que se foda, quem manda. Ô, Tiringa. Ô, Tiringa, deixa eu te dar uma parada, Tiringa. Deixa eu te dar uma parada, Tiringa. Deixa eu te falar uma parada. Você só pode usar esse cano pra sentar em cima. Tiringa, pra você pegar uma flecha, tem uma pegada aqui, ó. Uma pegada aqui que você ganha uma flecha, ó. Essa bengalinha aí do caralho. Só. Essa bengalinha aí. Só tá mais pra amendoim, fala da puta. Os comentários tá perguntando aqui, você conhece a Ana? Manda de volta. Essa é a Ana, Tiringa? Anaconda, quando você tiver uma anaconda, eu sou um fiado, fala da puta. Aí tu é. Aí, ó. Ué, Tiringa, tu anda manjando, hein, Tiringa? Ih, Tiringa. Tá dando a manjadinha, hein? O bombeiro chegou aí pra salvar a vida do Tiringa. Não, tá fudido, não. Pariu, mentira, é caldo de cara, doutor! Mentira, doutor! Ele tava subindo aquela montanha lá em cima, lá e caiu lá da montanha. Caiu de cima da montanha e saiu rolando. Tem que engessar isso aí. Tem que engessar. Pai, eu caí de joelho no chão, tá doendo pra porra. Pode engessar! Tem que levar pro HP, né? Pra HP! Eu tô ocupado aqui, mas. Consegue dar um remedinho aqui só pra dor de cabeça só? HP, HP! Ah, pai, por favor, macho. Vai lá, Tiringa, bom gesso pra você, Tiringa. Eu vou voltar e vou voltar mais furioso. Bom gesso pra você, Tiringa. Eu vou voltar e mais furioso. Vai lá, vai, Tiringa. Dá uma coçada aqui, Tiringa, vai. É, dá uma coçada nessa. Tchau, Tiringa, tchau. Ele vai voltar puto, mas tá ferrando. Vai voltar feio. Expressão, Bill, Zé. Vira na caramba da esquerda aí, tá ligado, Zé? Aí tem a versão. A pessoa aí que eu não preciso nem citar. Ai, vire a próxima esquerda. Ela fala desse jeito, mano. Você nunca vai negar, Zé. Ela fala desse jeito, Zé. E é esse GPS, mano. Você vai ter que escolher, tá ligado, Zé? Pode crer, mano. É um tiro na mão, esse aqui, mano. Esse aqui, mano. Seu cabelo é muito chave, irmão. Caralho, parece Roberto Carlos, doidão. Aí, mano. Prazer, velho. Quando eu estou aqui, aí sim. Eu vi esse momento lindo. Aí é foda. Canta aí, mano. Eu não sei, não, mano. Pô, tirou o microfone da onde, fi? Pode ser, só um. Caralho. Tá na cueca da hora, mano. Na moral, tá vindo, né, cara? Na cueca aqui é foda. É vacilo. Tava ali no canto, né, velho? Todo mundo pega, pá. Nossa, que é o terror de ver. Não, velho. Já veio o Tiringa lá, Bill. Corre, Bill, o Tiringa. Corre. De novo, grava. Eu vou fazer ele.
Corre, corre, Bill. Corre, velho. Corre, quem tá vindo? Ah, não, você já veio de nós, irmão. Sai de trás, cara. Se liga, podemos negociar, né? Vamos negociar. Chega aí. Tá, vamos negociar aqui, Tirica. A gente deixa sem paz aí, mano. Mas tá, que pega aí, mano. Você deixa de dar uma facãozada de nós, qual que é a fita? Qual que é a fita, vai. Qual que é a fita, cara? O senhor fala direto comigo. Ah, tá, tá. Tranquilo. Não tem legal, não. É. Ele tem poucas ideias. Uhum. Fala aí, Tirica. Não, vai ficar na amizade aqui, viu? Mas se o senhor me arrojar de novo, eu vou lhe tacar a peixinha, sem dó. Vamos lá, Tiringa. Não. O que a gente tem que fazer pra você parar de vir atrás de nós? Parar de falar essas porra? Parar de falar essas porra? Parar de falar o quê? Que você dá uma coçada, essas coisas? É, essa porra mesmo. Não, calma, cara, você tá perguntando se é isso. E aí, viu? Será que a gente dá um presente pra ele, viu? Ué, mano, é bom, rapaz, não é? Dá um presente. Eu perdoo vocês. Pode passar o presente aí. Rapaz, se vocês me deram uma granadinha daquela lá, viu? Uma granada? Aquela lá, você... Tá. Você vai pegar a visão, ó. Pra fazer a granada, ó, você precisa de uma parada dessa aqui, tá ligado, ó? O que eu te passei agora? Você me passou a garrafa. Vazia. Tá. E agora você precisa disso aqui, ó. Que é isso aí que eu te passei? De corrida de explosão. Agora tu vai botar dentro da garrafinha e jogar no chão, seu trouxa. Eu vou sair dali, velho. Eu tô bem, Ele vai vir atrás de mim, sai. Sai. Ai, caralho, velho. Sai de trás de mim, arrombado. Ah, sai, véi. Ai! Não leve capotamento. Não, sai. Tá com medo, meu filho? Não, tô de boa. Você quer ficar... Você já, seu nome já é grama, agora só entrar é grama. Vai pra baixo do chão, pra lá da vida. Sai, sai. Prendeu, boa! Boa! Tiringa, agora deu ruim, velho! Boa, Tiringa! Tererererê! Tiringa! Pega ele de castigo, tô de castigo! Ô, Graminha, meu, qual que é o meu carro aí? Meu carro é aquele lá de trás, lá, ó! Cadê, calma? Perdeu pra um Chevrolet. Lá, o laranjão, laranjão! Ô, doidão, você não vai meter o louco de novo, não, né? Não, nem vem chorar, não, que tu perdeu, tá ligado? Relaxa, você vai começar na frente, se você for comigo. Demorou, é arrancada, trouxa, é um carro contra o outro. É isso mesmo. Meu Deus do céu, olha o carro que vem, bicho. Isso vale? Isso nem carro é, pô. Vai ser uma caixa de sapato, velho. Não é teu carro, não, mano? Caralho, o cara conseguiu deixar esse carro mais feio ainda, velho. Bicho, já é horroroso, mano. Olha como é que vem o estilo dele. Tem um povo que tá vindo com um carrinho mó de boa. Tem gente que vem com... Fala do que, Tiringa? Tô de boa, cara. Tô de boa. Tá falando do meu jeito de andar aqui, tá bonito. Não, tá tranquilão, Tiringa. Ah, então tá bom, mano. Tá na paz agora? Tá na paz, vai, tá na paz. Como é que eu tenho que abaixar pra falar com você? Tá demais. Às vezes, se dá uma baixada, isso acontece, né, Tiringa? É, rapaz. Ah, tchau. Seguinte, você tem que pagar a gente. É. Tem que pagar. 500 mil a noite das três, exatamente. Ah, tem que pagar. Pra cada uma. Não era pra cada uma, não? É pra cada uma. Esse menino tá vendo verde. Ah, vai? Você queria meter o louco aí agora? Usou e agora. Mas eu te odeio hoje, mano. E você viu que isso aí ia chegar a tua hora, seu arrombado? Quem não sou eu? O bom é que eu tenho foto, tá ligado? Pode ir, então, tá de boa. Já te explico, tá ligado? Recebe aí, ó. Pode enviar na conta da minha. Qual foi o serviço? Uma noite inteira. Você pegou a crédito por uma noite. É completo? Foi uma noite inteira? Você é surdo, Bill. Que porra de serviço, cara. Calma. Ah, você é ignorante. Peraí. É, velho, nossa, ficar de boa. Eles beam dele. Peraí, qual que é a conta, né? O Pix da conta. 95. Puxa vida. Calma. Isso. Fica de boa. Nossa, tu tá ferrado, não, hein, meu. Isso vai ficar igual, eu. Chegou. Tá com raiva lá, meu. Tá com raiva lá, viu? Não é por nada, não, velho.
A pipa do meu mãe não sobe mais. Pode falar na frente de todo mundo aqui, ué. Você quer que eu fale na frente pra falar, todo mundo, pra falar, então? Pra falar, pra falar. Paguei aquelas minas ali, tá ligado, Zé? Vou fazer uma dança pro grama, despedida de solteiro. Exatamente, dele, tá, foi. No dia lá, tá ligado? Foi lá no Vanilla, todo mundo que tá aqui nessa roda aqui foi. Entendi. É verdade. Quem, que vai, quem mais aqui vai correr? Cortou as três mesmo, né? Isso aí, isso é igual a sua mãe falando, depois a gente... Mas é verdade, ô idosa, foi isso aí mesmo, tá? Acho que você três, ô patrão. Você vai correr com o que? Só tem o cara do grama? Ah, eu e você, ô mula. É? Eu sei, Zé, eu só queria que ela falasse comigo. Ah, tá, tá ligado, tá ligado. Só queria chamar a atenção. Eu ia pagar o seu, não te dei nada de casamento, mas você já pagou a mula. Não, não, tá de boa, pô. Mas o carro não presta, né? Sério, mas por que, que você não trouxe outro odeio, animal? Vai demorar, cara, você vai ser engraçado de todos. Sério, eu vou te destruir. Nem queira saber, Zé, o que, que eu vou fazer com isso? Ué, não, mano, tá suave, Zé. Calma, pô, isso aí é tudo de boa, cara. Nessa porra. Tá tranquilo. Qual é, Tiringa? Ô, Tiringa, o grama vai pagar o serviço pra você ali, Zé. Vai lá com o grama. Ué, Zé, é daqui? Não, não vou pagar nada, não. Vai lá pagar o serviço pra você. Não. É, vai começar aqui, exatamente, e vai terminar na fronteira, é isso. Na fronteira, na fronteira. Tá. O primeiro que chegar vai ter um cabo lá olhando, com os faroletes lá jogando no chão. Pode crer. Daí vai chegar lá, e o primeiro que passar, acho que vai pra segunda fase. Aí sim, Tirina, pode crer. Ah, a segunda fase é hoje, não? Rapaz, deixa eu confirmar com o Big, com licença. Vai, pega a informação completa, pô. Eu acho que é hoje, porque... Ele vai matar, ele vai matar. Ninguém tem morado, ele vai lá na praça. É muito bom, hoje também é muito caro. Direto comigo, de boa, tranquilo, tranquilo. Ninguém tem morado, ele vai lá na praça, não, pegar um carro lá. Fala, véio, com todo o respeito, viu, filho? Fala. Deixa eu te falar. Toma muito cuidado, Zé, com as minas ali, idiotas, você viu, né? Sei. O dia que você tiver com a sua mina na pista e chega uma idiota daquela ali, acabou sua vida, irmão. Deixa a vida, pô. Tô de boa. Deixa a vida. Tô de boa. O Bill tentando de tudo lá pra agradar a outra, ela tá com o rato do caralho dele. Colocar aquela que meu trecho de mesmo, né? É o quê? O que foi que tu fez com o rato, garoto? Que rato, macho? Rato mais no seu cu, garoto. Ai, Tiringa se fudeu, velho. Caba, fela da puta. Rapaz, deixa esse drogador. Já levei uma rosa pra ela. Ela falou comigo assim: você não trouxe mais duas pra suas amigas, não? Aí eu fui levar um buquê de flor. Ela falou: sou igual você, tá ligado? Pode crer, tá ligado? Valeu. E agora, Zé, eu levei um ursinho pra ela, mano. Ela só falou assim: tá bom. E pegou o urso, Zé. Ô, Zé, tá difícil, mano. Eu tô sem criatividade. Zé, me ajuda, mano. Bill, você quer uma ajuda boa? Uma ajuda que sempre dá certo, irmão. Tu vai cantar uma música pra ela, irmão. Uma música. Tu vai pegar uma música, tá ligado? Alguma música em um sertanejo, um pagode. Vai chegar ali na frente de todo mundo e vai cantar pra ela. Eu duvido que ela não vai perdoar. Agora eu quero ver ele fazer essa. Eu quero ver ele fazer essa, caralho. Ih, já vi um Bill. Olha lá, agora, é agora. Olha lá. Seguinte. É agora. Grandinha, vai. Primeiro corredor. Só escuta, tá ligado? Vai lá, Graminha. Tá ligado, Zé? É tu que vai rodar? Te filmando, eu tava quieto no meu canto, cabelo bem cortado, perfume exalando. Daquele jeito que eu sei que você gosta, mas eu te dei o papo, você nem deu resposta. Olha! Tudo bem, o dia vai, o rádio não, bem. Você deve estar pensando em eu, talvez tiver uma última. É só pedir, não estaria aqui. É, pô, tô falando. Rádio 351, pô. Ou talvez você não queira assim. Eu sei o mano que tá saindo lá. Manoada, tá correndo de sofrer. Se me der uma chance nova de arrepender. Você vai correr agora. Meu Deus do céu, velho. Depois eu quero ver a resposta. Você é a mulher da minha vida, tá ligado? Eu te amo. Só que na minha ausência fica andando por aí com mina, né? Porra, mano. Não fica, idoso. Vai, boa sorte, hein, Gabi, tá aqui. Onde a gente não volta mais. Que isso? Tira aí. Bora, Bill, é nóis. Me magoou, Zé. Não precisa não. Mas é a primeira corrida, velho. Quando o coração é ferido, Zé, GG, mano. Preparado, fela da puta? Peraí. Ah, eu sou arrombado.
Um pouquinho mais pra frente aí, grama. Só mais pô, tem um carro atrapalhando lá na frente, pô. Os moleque vai tirar, ó, relaxa. Ô, o Toca vai apostar também. Assim que dá o disparo, começou, hein? Todos prontos? Sim. Ah, simbora! Saíram os dois. Ô, oh, ele tem nitro. Usaram o nitro aí, hein? Pelo nitro, velho. Como é isso, irmão? O nitro, ele é liberado. Não é liberado o litro de buzina, pessoal. Ué, o nitro de buzina não pode. Bora, viu? Ganhamos, ganhamos, viu? Laranja ganhou. Ganhamos. Grama, próxima fase, Vitor Costa eliminado. O Bill tá tão concentrado na mina dele que nem viu. Tere, tere, grama, próxima fase. Próximos competidores. Lima e Renato. Eu vou te mandar ainda. Uma DR fodida do caramba aqui, mano. André, eu nunca mais sigo sua causa, eu nem sei cantar, mano. Ganhou. Não é, doido. Qual é a quantidade? Tem que ganhar a corrida completa. É nitro do carro, caralho. Que a gente bota aí na mecânica. Boa, cuidado, cara. Cuidado aí. Ganhou a primeira, hein? É, ganhou a primeira. Tá normal, tudo normal na casa, tá ligado? Tudo dentro do plano. Exatamente. Pode ir pá. Ah, sem essa, tiozão. A parada é corrida, irmão. Corrida. Vamos ver o que vai dar isso aqui, hein? Meu carro tá bem iluminado, pelo menos. Eita, depois novo, Natal, cara. É, pô. Tá pra Páscoa, no caso. Essa árvore de Natal, pô. Cara, ficou tudo laranja, doidão. Segunda rodada. Do Chile, rapaziada. Pode liberar, cara. Porra, que patada, hein? Não passou. Ah, qual é, mano? Você me jogou pra caralho. Virei nada, mano. Você me jogou pra caralho, mas muito, nada, tá? Mano. Muito! Não foi pouco, não, tá, fi? Foi pouco, não. Foi pouco, não. Você não queria. Ô, você invadiu a minha pista, véi. Você invadiu a minha pista. Ah, e você não invadiu a minha, não, né? Você tá louco, doidão? Você me jogou, quase me jogou do outro lado lá, véi. Para de discussão. Aqui nós decide, por favor. Para de discussão, por favor. Tá bom, véi. Bicho desgraçado, véi. Você foi surdo. Você é doidão, né? Não, tu deu a de é doido doidão, do caralho, né? Na moral, velho. Não dei nada, não dei nada. Não deu nada? Você tá de brincadeira, velho. Bora de novo esse nitro, então. Não, você tá de brincadeira, velho. Na moral, essa aí foi doido, velho. Você foi pra bater, pra me rodar, seu arrombado. Rodar onde, doido? Eu tava fazendo a minha curva, Você foi. Pô, esse cara aqui sabe correr, velho. Apostas, mais alguém? Apostas? Rapaz, apontei na minha. Pronto. Apontei e caí. Pronto. Certo, no time, rapaziada. O carro dele é um pouco mais rápido. O carro dele é mais rápido. Quantas corridas? Tá chegando aí, Hungria, fica olhando. É, bem mais rápido dele, já. É um pouquinho mais rápido. Agora é semifinais, já. Só tem essa, mais uma e já é final. Nossa, disputado, hein? Branco ganhou. Caralho. Velocidadezinha final aí é 380? Não, nem reparei, na verdade. Foi boa. Paramos na semifinal, tá de boa. Na próxima a gente ganha, caralho. Aquele carrinho tem um pouquinho só de velo a mais do que é meu, velho. Que merda, velho. Vai. Eu não sei. Não sei quem é, tô rajando. Pode parar agora, para. Acho que já entendeu já que é pra meter o pé. Não avisou? Caralho, mano. Não sei quem é não, tio. Passou aqui, toma rajada. No pedido. Tá aí, grama, queria dar tiro, deu. É isso, cara, deixa vir, porra. E pegou no Lzinho ali. Pegou pra caralho. Aquele L nunca foi tão chumbado na vida. Deixa ele vir. Tá na competição. A gente tem quantos? Tamo em quatro aqui, quatro, cinco você. Enquanto. Deixa vir. Foda-se. Apresentar. Quem vai apresentar? Quem é esse cara? É da favela aqui, do outro lado da ponte. Completo Solemão. Essa porra é o quê, pô? Esse cara é estranho, velho. Que porra de favela são essas, velho? Vontade que eu tenho de matar essas porra tudo. Salve. Salve, irmão. Tranquilo? Vai ver se apresentar aí pra vocês aí, entendeu? Pode ir. Você é do lado aqui, mano. Vocês são aquela favela ali do lado, né? Da ponte? Sim. Complexo do Alemão ali. Pode crer, irmão. Satisfação aqui, Play do Boy aí, mano. É nóis, irmão. Parada é o seguinte, mano. A gente nem, tá ligado? A gente tá se mudando pra cá ainda, tá ligado?
Mas a claro. Gente vai. Tá indo aí. Vai ter esses papos ainda, pode crer? Não, tranquilo, vai se apresentar mesmo aí, que aconteceu um bagulho aí. O que aconteceu? O falou. Agora... Não, o Paraguai pediu pra nós ir trocar ideia com o geral aí. Com os moleques que tava aí zaralhando, tá ligado? Ah, pode crer. Falaram que tava. Não, tal de Pedrinho aí, né? Que apareceu uns nóis aqui. Entendi, entendi. Já tô indo. Ah, mas já foi pego já. Já foi pego já? Já, já. Foi de vapo. Pode crer, pode crer. É nóis, tamo junto aí, rapaziada. Satisfação aí, tamo junto. É nóis aí. Valeu. Valeu, valeu. Valeu, valeu. Não é por nada não, mano. Eu não faço nem ideia por causa do que acontece mas nesse lugar, velho. Mas o que o louco da moto tá saindo por cima? Sei lá. Deixa. Calma, calma. A partir de amanhã isso aí vai mudar, calma. Eu vou avisar, tá ligado? Que ninguém bota o pé nessa ilha sem falar. Se vir pra cá capuzado, vai tomar tiro. Pra tá ligando assim anonimamente, já dá pra saber quem é o idiota, né, tá ligado? Fala, carcaça de grilo! Liga anônimo, o cara ainda já sabe. Você é o único que liga desse jeito, caralho. Ô, mano, é o seguinte, Zé, eu tô sobrevoando a roça, tá ligado, Zé? Vou te visitar, mano. Que roça? Tá chegando aí, Zé. Roça o quê, só arrombado? É porque aqui é isolado, Zé. Pode crer. Ô, mano, tá chegando, Zé. Demorou, posta na quadra. Demorou. Valeu. Vamos ver o que esse arrombado aqui. É o seguinte, a gente vai lá no Paraguai, tá ligado? Tem que ir lá no Paraguai. Vamos ver quem tá por aí, que eu vou levar, tá ligado? Tem que levar quem tá por aí. Só pra apresentar mesmo, pra gente começar a fazer as paradas, velho. E eu tava querendo hoje já meter umas balas, mano. Quero nem saber. Esse L tá aqui, pode ficar de esse boa. Esse L, Gui, tá com nós? Tá. É o Bill. Meu Deus, ele vai explodir essa merda, velho. Helicóptero, que é isso? Calma, ai, pose. Primeira vez aqui, mano, vou falar isso pra você aqui, tem até testemunha, tá ligado? Fala aí. Ô, Zé, eu tenho orgulho do meu filho, tá ligado, mano? Agora eu vou te explicar por quê, Zé. Primeiro, mano, ele é o único cara que eu conheço que já beijou uma lésbica, tá ligado, Zé? Oxi! Quem quer ser o filho? É, Zé. Arrombado do caralho. O mano casou com 17 anos, Zé. Que agora é dono de favela, Zé. Na moral. Eu não tava aqui no casamento. Pois é, não precisa ir lá no Paraguai falar com o Jimbles, velho. Nossa, eu também tenho que ir lá falar com ele, velho. A parada lá tem um. Isso, cara, não, Zé. É, não, vai ter que ir disso aí, Zé. Sabe por quê, Zé? Ué, B bloqueou todas as entradas. É, eu recebi radinho aí, tá tendo um maior tiroteio na fronteira. Sabe, é maior que você, mano. Na moral, Zé. Balaco, uma das coisas que mais assusta, sabe o que é, poçada? Ele usa esse capacete pra esconder o quê, mano? Tá careca, sabe que é ele? Tá careca, sabe o que é ele? Borro do Rebanho, Zé. Que Borro do Rebanho é um cacete, né? Esse nome é não, filho. Tá escrito ali, Zé. Algum idiota escreveu. Porra do Rebanho, caralho, fi. Pois é, eu ia mandar pra minha mina, mas eu esqueci que não tenho. É o que que é? Eu esqueci que eu não tenho mina. Ela tá com ela com você até agora. Mas ela tá puta comigo. Vai, tio, você queria meter te mandar a visão, Zé. Pra agora, tá ligado, mano? Que eu fiquei solteiro, Zé. A minha missão agora é ter dois solteiros, Zé. Sabe o seu oi, mano. Ah, vai nessa, arrombado, vai. Eu tenho que tirar a foto. Beleza. Meu celular não pega grafite. Esse celular é anti-grafite, né, velho? Celular. O Zé, guarda essa parada aí. Vão lá, Zé. Vão lá, Zé. Vão lá, vão lá. Pô, ele desarmado? Gostei. Não, dou tiro junto, tá ligado? Lógico que não vai desarmar, você é doido, Zé. Polícia não pode matar nós, não, Zé. Vambora. Essa decidinha aqui, ela nunca vem aqui, mas dá um déjà vu do caralho. Parece que eu já tive aqui alguma vez na minha vida. Alguma vez você já teve. Só sei que azul nunca entrou aqui, não. Então, aqui, Zé, como é que tá isso aí, Zé? Olha o barraco 57 do mano, Zé. Isso aqui é mano, o barraco. Vai ter churrasco aqui, mano. Vai ter, tio. Vai ter festa, tá ligado? Vai inaugurar. Então, pergunta de churrasco, mano. 20 quilos de linguiça, dá pra 20 comer, Zé? 20 quilos dá tranquilo, caralho. Pode crer, Zé. Dá e sobra ainda, Zé. Porra. Mano, dá e sobra, pode crer, Zé. O bagulho é doido. E que isso aqui, irmão? Vê se guardar seu dinheiro no banco que você tá deixando aqui, Zé. É porque mano, o banqueiro que faz muita aqui, pergunta, Zé. Bill. Então tem que deixar o dinheiro aí, aqui, tá ligado? Isso é maconha aí, Zé. É o que a gente faz, tá ligado, tio? Mas sua mãe sabe disso, Zé, que tá vendendo maconha. Sua mãe vende maconha também, Zé. É, ela vende baseado, tá ligado?
É, o baseadão tá. O baseado dela funcionar, tem que ter, né, isso aqui antes, entendeu? Bola pro mano, né? Exatamente. Quer ir lá? Vambora, vambora. A única coisa que aconteceu é que eu hoje, mano, quer dizer, ontem, meu diário, tá ligado? Foi meio triste, entendeu, Zé? O que é que tem isso? Tive que conversar comigo mesmo, Zé. Rever aí meus planos de vida aí, entendeu? A bombonzinha me magoou aí, Zé. Eu tive que conversar lá. Eu espero que esse diário nunca chegue na mão dela, tá ligado? Pode crer. Mas eu esculachei lá, então é isso. Aí o que que pega, Zé? Fabriquei umas paradas aí, Zé. E assim, o material é caro, Zé. Eu vou ter que cobrar, entendeu? Desse material. Pode crer. Pra você que é consagrado, você só vai pagar pelo material, Zé. Pode crer. O restante vai pagar pela mão de obra. Eles vão pagar pela mão de obra, tudo. Pode tipo, crer. O conjunto inteiro da obra. Você vai ver o que eu vou vender, Zé. Você vai curtir. Eu acho que você vai curtir, Zé. Demoro, eu quero ver essa porra. É merda, né, mano? Lógico. Certeza. E outra, Zé. Se manter afastado na hora que você usar, Zé. Oxi. Por favor, Zé. É feito por você, tem que dar uma afastada mesmo, né? Não sei que merda que é. Pô, Zé, e sua mina, Zé? Como é que ela tá, mano? Tá bem, mano. Tá tranquila. Tá de boa, Zé? Tá de boa. E agora que ela é casada, ela não começou a te dar ordem, não, mano? Vem cá, vai ser as louças aqui, eu já não aguento mais. Ela fala desse jeito em casa com você, Zé. Eu tenho certeza que ela fala, Zé. Ela não fala, Zé, desse jeito. Abaixa essa tampa do vaso. Ah, vou mijar o chão todo aqui, ó. Aí fica segurando esse bigurinho errado aí. Ela fala desse jeito, Zé. Ela vai falar desse jeito aí. Você vai criar um barco? Barco muito rápido, Zé. Com turbina e tudo. O que você acha, mano? Botar nitro no seu barco, aí, Zé. Sim, aí, aí sim. Aí, mano, vou, Zé. Vai ser de fuga, Zé. Pra você fechar é isso, a casa, cara. Quebra. Demorou, Zé? Demorou. Essa eu quero ver. Demorou, Zé. Ué, ué. Peraí, não. Ué. Isso aí, cancela, Zé. Cancela, Zé. Deixa lá, Zé. Isso aí é pros planos futuros aí, Zé. Deixa arrombado. Lá. Cancela isso aí, Zé. Avisou o Dimbos. Avisei porra nenhuma, fica que se dane, não, vai. Não, vai tomar bala, Zé. Ah, não deve ter ninguém aqui, cara. É isso aí embaixo aí, ó. Ah, só a véia tá lá embaixo, ó. Parece a roupa dela lá, vai saber ela. Ah, boa tarde, bom dia, boa noite. Boa tarde, boa tarde. Buenas, buenas. Como que tá, menor? Da Providência. Agora, menor da Providência é só no apelido mesmo, né? Porque agora é patrão, né? Sim, mano, exatamente. Parabéns pela conquista, homem. Tamo aí, mano, valeu. Olha, Dimbo, você tá suave, irmão? Tamo bem, mano, abriu os tênis. É nóis, velho. Ô, velho, nota tá cheia de ódio, deixa eu fuzil do meu peito aí que eu sou paraguaio agora, irmão. Aí, ó. Paraguai, velho. Tá doido. Joga o fuzil aí. Então fala em paraguaio aí, caralho. Eu mete o match nessa aqui, mano. Paraguai é o melhor país do mundo. Aí, ó. Aí, Zé. Falou igual um colombiano, caralho. É o fuzil mesmo? Qual que é a diferença de um outro aí, Zé? Conta pra mim. É que você, tá ligado? Você falou com um jeito meio com português e espanhol ao mesmo tempo. Estranho de andar, Zé. Então. Já que. Aí, mano, já que assim. Deixa eu falar aqui com você, irmão. Os menores, tá dominando. Agora, fala com nós. Tatuagem na cara, gostou, hein, cara? Caralho. Todo mandrake, velho. Agora eu sou mandrake. Como é que fala mandrake em espanhol, porra. Zé? Nós outros somos mandrake. Ele falou coreano, Zé. Vai, meteu um coreano do nada. Ele falou eu duvido que ele repete essa palavra aí, eu duvido. Oi. De crime. Fala com nós. Gente, que você virou um cafetão, qual? Cara. Eita porra, você tá dando ruim pra caralho pro lado dele, velho. Tá dando ruim demais, Zé. Fiquei 3 dias fora de casa, Zé. Pelo amor de Deus, Zé. Eu só sei de uma coisa, Zé. Ah, mas fica tranquilo. Eu vou dar uma checada nas contas pra ficar aí, tá ligado? Eu tenho um computador lá, eu vou hackear as contas aí, tá ligado? Não, cara, tá ligado? Não, cara, isso, né? Eu vou dar uma hackeada aí, Zé. Fala com nós, Zé. Irmão, acordei hoje 500 mil na conta. 500 mil na conta aí, Grave. Aí, Zé. Então vou morrer o assunto aí, Zé, pra morrer esse aí também. Vou morrer, isso, cara. Tá de boa, cara. Você tira muita soneca, Zé? Tira, Zé. Só quando eu tô meio nervoso. E aí, Batista, pode conseguiu? Pode crer, Zé. Quem sabe, Zé? Não. Lá foi o cachorro. Lembra do Alex? Que Alex? Aquele que colou seu cu. Você se fudeu. Qual é, velho? Que porra é aquilo ali, cara? Eu tô tentando entender, velho. A Rita ali, velho. Na moral, Zé. A Rita ali do crime, olha lá. Que isso aqui, cara? Quase não, Dimbo.
Fantasia, só realiza. Tá bem vestido, tá? Abre a boca, cara, não sei nem quem é que é aqui. Ó, eu coloquei, só pra passar aqui pro outro rapidão. Eu coloquei ele pra tá precisando, tá fazendo uma missão furtiva, ele tava de... Caralho, tem um cara chorando. Salve, salve. Salve, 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 salve. Você tá aqui, grama, pra chegar na sua quebrada. Vambora, irmão, vocês estão sempre bem-vindos aí, cara. Vamos entrar lá, vamos entrar lá. Vambora, vambora lá. Buena, buena. Bora, bora. Tá arrepiado com o quê? Nunca botou o pé aqui, caralho. Ah, eu também tô, cara. Pode crer. Caramba, grama, sua favela é bonita, hein, cara? Eita. É, muito obrigado aí, irmão. Vou até entrar com o pé esquerdo aqui. Ou é direito, né? Ou é o esquerdo? Com o direito, irmão. É com o direito, caralho. Direito. Ah, eu nem sei o que eu coloco o esquerdo ou direito. Você não faz nem ideia pra que entra com esses dois pés também, né? Você tem um ponto. Exato. Eu não lembro de nada, mas parece que uma vez voltou de ré, rodão, depois da Nossa, cara, o Espírito Santo não me proteja bem! Amém! Puta que pariu, isso, velho! Que merda de carro é esse, idiota? Vira essa favela aqui, tu só que essas paradas aqui, Zé! Na moral, caralho, velho. Que é essa, Bill? Que merda é essa, cara? Isso aí é bom, hein, mano? Ô, Zé, você tá ligado que eu tô usando esse carro aqui, Zé? Só por causa dos barros que tem nesse lugar aqui, né, Zé? Pra caralho, Zé, no trator, Zé. Tá pra casa do caralho, arrombado. Fiquei um tempo pensando aí, tá ligado, Zé? O que você estava precisando aí pra fortalecer, Zé? Tô ligado. Aí o grama sabe dos meus interesses em vídeos no YouTube, tá ligado? Sim. Tem um canal lá... Tem um canal lá bem ruim, tá ligado? Que eu assisto lá de vez em quando. Sim. Então é o seguinte, mano. Tá ligado? Aprendi a fazer as paradas aí, todo mundo já tá ligado que eu tenho um certo interesse em explosivos aí, entendeu? Uhum. Então estarei apresentando algumas coisas aí com tá ligado? Parceria, um idoso, cara rachado aí, entendeu? Cuidado. Esse daqui, tá ligado, Zé? Usado também aí como... É um explosivo meio curioso, vocês podem dar uma na mão aí. Tô é meio diferente, tá ligado? Já mostra que... É meio diferente. Então é isso. Ó meu L, ó meu L. Boa, tá, moça? Não, calma aí, mano. Jogou? Teve contato? Boa! E olha lá o estrago que fica depois. Eu acho que vai pegar no helicóptero. Isso. Só acho. Vai chegar no L. Eu achei incrível, cara. Vai chegar no L, vai chegar. Tá pegando fogo em tudo já. Vai pegar fogo no L. Começou bem, vai chegar no helicóptero lá, ó. Então é o seguinte, mano. A bola toma, então não precisa nem mostrar, né, mano? Tá, não, bota a camone, vai. Tá, vamos lá, bola toma agora. O que todo mundo já conhece aí. Meu. Oi! Incrível, cada um de vocês vai usar essa parada, aí. Certo, molotov, Zé. É um armamento aí, tá ligado, Zé? Porra! Utilizado aí. Que porra! Esse armamento aqui tá bem eficaz. Não é possível. Ô, Bilzinho, que porra de vídeo você tá vendo? Não é possível. Quem viu tá vendo? Esse aí não. Calma aí. Isso tu se aprendeu no YouTube, velho? Tá, porra! Isso aí é uma bitoneira? Não. Calma aí. Ô, Domão, quem mais sabe disso? Pelo amor de Deus. Você aprendeu no YouTube isso aí? Caralho. Meu Deus. Depois que o estrago já tá feito, pelo amor de Deus. Eu acredito. Acredito que o mano aí, Zé. Então, Zé, tem vídeo aí, tá ligado, Zé? Que é melhor ficar oculto aí, mano. Uhum. Então vamos ver aí, mano. Eu vou tentar arremessar uma média de distância. Segura ele ali, grana. Vai dar um apoio pro menor aí, porque senão ele vai. Babi, eu vou ficar atrás de você, vai. Ele tá assistindo o Bilada, hein, pô? Vai jogar o velho, irmão. Eu só vou deixar ele confiar em você, Zé. Você é meu filho, Zé. Ele me faz isso com o pai, Zé. Tá ligado, Zé? Agora vai, Zé. Vai. Caralho, viado. Peraí, tá, porra! Nossa! Ai, é isso, mano. Sim, hein, Bill? Capotou, mano. Ah, porra! Até caiu. Ah, porra! Vai lá, porra, o negócio te dá uma coisa pra frente, deixa você pra trás, caralho? Que porra é essa? Você já usei isso alguma vez, Zé? A famosa RPG, mano. Ah, não, não vai dar. Ô, Bill, não é possível, irmão. Essa mesmo, irmão. Vamos recarregar. A polícia, Bill! A polícia, Bill! Ai, meu Deus do céu!
Então vou testar nela mesmo. Testa, testa, Bill. Cadê, Bill? Cadê, Bill? Eita porra! Tá caralho, doidão! Caralho, doidão, tô sem arma, porra! Agora na favela conhecida como terrorista. Mas tem que pegar a arma, tio. Vai dar bom, pô. Deixa eles ir, vai dar bom. A bala come. Ô, Dog, nada mudou, Dog. Tum, tum, tum. Vamos lá, vamos. Tem que pegar a arma, tá ligado? Vai dar ruim, entendeu? Vambora. Esse carro das ruas aqui, aí, mano. Aí, ô, do grama, papo reto, irmão. Dá o um papo. Tá quente. Já vou falar pros meus paraguaios ficar na contenção lá do país, sim, lá, irmão. Sim. Pra vir pra cá. Porque eles vão vir pra cá, eles vão vir. Será? Aquele míssil lá? Até eu vi, pô, aquele míssil. Muito obrigado aí, Bill. Ó, por trazer a posição. Pra você ter noção, papo reto agora. Meus meninos tá lá na P3, do Paraguai. Os caras falaram que o EB já saiu tudo, já. Caralho, sério? Irmão. Ele é maluco, velho. Puta que pariu. Ó, o EB já até saiu lá da fronteira. Acho que tá vindo pra cá, hein. Cuidado. Opa, P1. Pega mais bala ali, ó. Bom, já vamos estrear já. Pô, mas também o Bill deu um tiro de RPG na live. Ah, porra. Aí, o Bill. Cuidado. Isso, não, esse aí é nosso, não? Esse é nosso, é nosso. Então, mas é porque não teleguia, né? Aí é difícil. Alô? Se ela ia pegar umas posições ali. Então, eu sei, mas onde você tá? Eita porra! O que foi isso? Tá porra, o Bill tá dando tiro aí, né? Bill já deu o segundo tiro de bazuca. Bill tá assistindo aos homens do lado, velho. Que porra que esse bicho tá fazendo, velho? Nossa, estreou sua favela, irmão. Pra caralho, né? Puta que pariu. Então, mas eles podem vir tá pelos matos também, né? Pode. Então, mas calma aí. A gente pode ficar dentro de alguma casa dessa aqui, mas tem coisa ali na frente também, tem um lugarzinho bom. Vem vou cá. Descer ponto lá, viu? Ver se alguém entra. Ô, L, ô, L. Ó, o LDB, LDB, essa aí. Eita, nossa, porra. Ô, esse arrombado parar de explodir isso aí, doidão. Do Bill aí, irmão. Mano, fala pra ele parar de explodir, doidão. Eu tô longe dele, irmão. Caralho, velho. Caralho. Desse jeito o EB vai morar aqui, porra. Caralho. Aqui dá pra ver a entrada de boa. Os caras subir ali. E eles não tem visual da gente. Não tem nenhum. A gente só tinha que ver se eles têm como subir ali e pegar a gente pelo alto. Aqui, aonde você tá falando? Aqui não. É. Aqui na nossa frente, você fala? É, até que... Mas ele não consegue ver nós aqui não, nesse cantinho aqui, dali de cima. Não? Não. Dá uma olhadinha. Vou ter que falar pra você, irmão. É muita gente, é muita polícia que tá indo aí, irmão. Muita polícia, velho. Não sei se você vai segurar, irmão. Eu tô falando sério, irmão. Deve ser umas 8 viaturas mais o L. Irmão, é muita polícia. É melhor vocês segurarem. Na moral, vocês não vão segurar isso aí. Nós aqui na cidade não tem nem como ajudar, estamos todos armados. Ó, tira, hein? Lá. Uhum. Vai lá comendo. Caralho, ah, que da hora. Eita, caralho, mano, é mais 2L? Ué? Não, é mais 2L, irmão, contra o cara, doido. 2L contra o cara, irmão. Tá atirando? Cadê o tá, os dois L atirando nele, velho. Está tudo escondido, o Paraguai também. Olha o PQD caindo. E esse L, cadê ele? Tô aqui dentro já. Aí, o LDB aqui agora, aqui em cima. Nossa merda. Nossa Pantera foi abatida. Ó, o LDB aqui em cima, tá? Tem lá na torre, hein? Tem lá na torre. Polícia na torre. Oxi. Tá no chão. Caralho, guys. A gente tomou varado aqui, doidão. De um policial, velho. Na torre, ele tá tentando pegar aí. O que tá na laje aqui em cima do P1. Muito na torre. Tem dois torres. O da torre tá me acertando atrás da parede, porra. Qual foi? Tá foda isso. A bala não chega lá, né? Qualquer coisa recua, senhores. Deixa ele ganhar esse terreno aí e sair dessa situação que ele tá. Eu tô mancando já. Os caras me derrubaram atrás da parede, mano. Então. Tomei desse estilo também. Dá pra subir, mas ele vai ter que entrar um pouquinho. Cara, não morre, pô. P1 tá cheio aqui, tem pelo menos uns 10. Tem EB aqui na direita, embaixo, perto d'água. Puxa, perto d'água. P2. Primeiro dia de favela, já tem invasão, doidão. Que isso, irmão. Ó, na água. É na água, atrás de nós.
Ok. Meu problema é esse polícia, tá ligado? Que sabe que nós tá aqui, aquele demônio. Então, velho. Então, é foda isso, velho. Como é que tá aí embaixo, Jota? Tem só perto da praia aqui. Uns 8 EB, mais ou menos. É policial andando bar? Ali? Tem policial no barzinho, bar, policial bar, no bar. Deixa eu arrumar como tá aí. Não, não tem um, caiu. Não tem uns 10 passando, vai ruxar P1, vai ruxar P1. Ai. Eu já tô mal na cabeça aqui. Calma. Sim. Polícia, lá. Casa vermelha da P1 tem lá em cima, lá. Não é? Olha lá. Tem invadindo no bar. Ó, tem no bar. No bar tem. Cachorro, na rua aí, ó. Eu vou aqui onde eu tô? Passou num bequinho aqui. Silenciador, quem é? Nós também tem. Saber se ainda tem um na casa vermelha ali em cima. Se alguém conseguir ver aqui que tá no P1. Tem cara lá. Tem na P2. Estrada de areia tem 3. Né? 4. Vários EB. Eles estão mirando tudo na gente. Tá. Nossa, tem muita gente ali. Pra caralho. Eles estão só querendo que a gente atire pra eles meter bala. Aham. Ó. Aí é foda, porra. Aí. Tomar tiro assim fica tranquilo. É bem na moita aqui também. As lajotas sendo varadas aqui. Eles estão tudo ali dentro das moitas. Sim. Tem vários dentro das moitas, tá? Manca, fui primeiro, calma. Tem nenhuma polícia aí não, né? Não. 3, 2, 1, fui. Vem, mamãe. Ai, cuidado. Vem. Mais nossa, P2 agora. Vem agora. Ai! Nossa, mulher. Dá pra subir aí. Lá na frente tem escada. Tem escada aí na frente, eu acho. Dá uma olhada. Dá pra subir. Eu tô aqui no lago, tô aqui perto do pier aqui. Um do P1 caiu. Vem comigo, aqui caiu. Ai, que isso? Mentira. Toma aí, Deco. Pô, dá pra me enxergar até a quadra? Vem. Tô aqui perto da minha casa aqui no... Vem comigo. Eu caí no passeio. Rapaziada, descendo a rua onde a gente tava todo mundo reunido, aqui, na rua sem saída, aqui já no pier de vocês. Tá eu e um menino aqui. A gente tem visão da parte da direita aqui da favela, da P1, e não tem ninguém. Certo, ó, o cara que tá na P1 tem só um aqui, eu acho. Onde que ele tá? Em cima. Em cima da casa vermelha? Logo na entrada tem uma van, ele subiu pela van e... Tá, eu tô vendo a casa vermelha, só. Tá vendo essa casa vermelha aí na frente? Perto da amarela. Eu me recompore, eu tô passando mal. Eu caí uma vez atrás da outra. Perdeu o colete todo. Oh, a bala. Se tiver, o informante meu aqui, sabe que passou um bocado de viatura pra cidade. Pra cidade? Eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar o jet ski ali agora. Se tiver gente aí, em cima do carro blindado, a gente explodido. Dá um aviso no rádio. Sim. Vamos lá. Tá pistola aí? Também tô ouvindo. Ai. Aqui também. Ai. Agora. Esses caras já vi o que eles fizeram. Eles vêm aqui, pegaram um pouco de info. Vão voltar pra fazer uma operação algum dia, tá ligado? Eles não têm conhecimento daqui, né? Então, exatamente. É a gente que tá de jet. Pantera que vai erguer é o nosso, tá? Vamos fazer uma varredura aí, fechou? Positivo, a gente tá de jet na água, tá? Beleza. Aqueles produtinhos que o Bill tá querendo vender já vai começar a usar, então. Granada, pô, e molotov. Aquela bazuca que toca granada é muito roubada, velho. Tá muito longe. Aquilo lá seria uma boa, velho. Nossa, imagina estourar P1 com aquilo de cima de um telhado. Então. Bom que a gente já viu o local também que a gente não pode ficar, né? Que tomamos umas balas atravessadas aqui. Rapaziada, achamos. 12 EB por aí, 12, 8, 10, por aí. Onde? Sabe a ponte aqui que leva pra cá? Sei. Vindo pra cá, tem uma guarita. Estão tudo reunido numa montanha na direita. Talvez estejam marcando a saída da ilha. Ah, pode crer, entendi. Tá, estão ali no negócio de festa. Deve estar esperando. Ah, pode crer. A gente vai fazer esse tá esperando agora, algum... né? Vai passar do rasante dando bala lá. É, eles devem estar esperando algum comboio pra levar esse, tá ligado? Alguma coisa. Pode ser. Então bora. Ó, vou passar pra mim. A gente deu muita bala nas moitas. Pode crer. Aqui, ó. Nessa reta aqui, ó. Bem aqui nessa reta. Deixa eu ver se eu consigo ver alguém aí. A gente deu muita bala aqui, né? Aqui tinha cara aqui, ó, nessa reta aqui. Aqui, exatamente aqui. Ó, já não tô mais aí. É, senão a gente tinha tomado bala aqui. Também aqui, né? Aham. Uhum. Então, ó, tem um Pantera aqui, ó. Tá vendo aqui embaixo aqui, ó? Tem. Ou é um Pantera ou é um volátil, explodido. Se for um volátil, provavelmente é o Chicano, que ele tá ouvindo de volátil. Tomaram rajada, né? Deve ter tomado rajada dos caras também. Ele parece ser um Pantera, tá vendo?
Cara, se tinha EP aqui, meteram o pé, né? Porque eu não tô vendo. Eu também acho. Ah, é, sim. Provavelmente. Você viu 12 naquela região? Aqui, bate aqui na rua, Não, é nosso, deve ser nosso. De vermelho? É. Ô, Joe, vocês estão de vermelho? Não, a gente tá... Quem tá correndo aqui embaixo, aqui na estrada de... Estrada de terra. Nós, somos nós. Vocês estão embaixo de um helicóptero? É nosso. Sim, o helicóptero é de vocês? É nosso, nós deu bala em vocês na moita, não foi? Bom, bom, positivo, positivo. Ah, então não tem mais DB aqui não, pô. Era eles que nós estava tirando, velho. Nossa, aí fica difícil, pô. Tá movimentando na moita, não estão na rádio, toma tiro e fica quieto. Então. Com ela. Isso, aqui na P2 aqui. Pelo menos a primeira foi boa, deu bom. Vamos já voltar para a aqui, estamos com um helicóptero 12. Vamos tirinho, tá bom. Tô chegando aí. Caralho, certeza que esses caras vão vir aqui amanhã de novo. Dá pra esquecer de agradecer o Bill. É. Como que esses caras metem? Dá o papo, irmão. Visão, mano. Ah, tá procurando aí. Eu vou comprar um barraco. Na imobiliária lá tá falando que tinha umas casas pra comprar aqui. Entendi, irmão. Imobiliária, ele mandou você vir aqui. Do nada? Sim. Não, tava olhando lá uns barracos pra comprar aí, tava lá, pô. Tava lá. Mas um tanto que, lugar que tava lá? Perto, né? Aqui, tipo, tem longe pra caralho. Pra caralho naquela imobiliária, doidão. É. Mas tá de boa, você queria morar num lugar sossegado, é isso? É isso, pô, não é cidade não, tá ligado? Pode crer, mano. Trabalha do que, irmão? Só pra... Caminhoneiro, pô. Caminhoneiro, irmão? É. Pô, caralho, você tá longe do caminhoneiro, hein, não? Mas é isso, irmão. Por isso que ele tá cansado, irmão. Tá, porra, você tá longe pra caralho, mas quer morar aqui então, é isso? Pode crer, irmão. Não é coxa não, né, irmão? Tá maluco? Se pudesse pegar um por um pra matar esse cara aí, folgado. Oh, pode crer. E como é que você fazia isso? Como é que você faria isso aí pra matar um por um, irmão? Deixa eu ver qual que é a sua ideia, se você é doido ou não, vai. Ah, sou maluco, né? Pegava um na rua. Se der o quê? Eu vou assistindo muito filme do Van Damme, do Rambo. Então... Ah, pega uns distraídos aí sozinho num canto aí, já era. Você pega por trás e já era. Pra você pegar tudo por trás. Você faz assim, maninho. Costa ele na paredinha. Vai, mão pra cima, mão pra cima. Você chega nele e faz assim, ó. Pode crer, irmão. Daí mata o cabra. É isso. Vai chegar no cara e fala. Vende aí, vai de acaso pro cara aí pra vender, mano. Vai ficar de boa. Convenceu. Tá ligado que tem que dar uma taxa pra pagar semanalmente aí, né, irmão? Eu tô ligado, quanto que custa a taxa? Pá, tu que é novato, pô. Toda semaninha é quinzão, pô. Tá de boa. Pode crer. Alguém consegue milhões, né, irmão? Telefonema aqui? Que é, irmão? Posso desligar o telefonema aqui? Que telefonema, irmão? Ele quer desligar o telefonema, tá recebendo. Ah, desliga. Telefonema foi caralho, irmão. É isso aí, irmão. Puta que pariu. É no teu ritmo, irmão. É isso. Vai lá, alguém pode vender o caso pro cara aí, velho. Muita idade, vai. Lembra do limite aí do local, tá ligado? Vende aqui pra baixo aí pra vender aí. Mais perto que tiver da caminhoneira é melhor, pô. É. Ele não fica tão cansado, tadinho. Ah, mano, qualquer um que tiver disponível aí. Aí, ó, tá vendo? Vê essa daí pra ele aí, ó. Ai, que bonitinho, tá falando aham. Acho que tá. E roscou.